E o computador parou? Nexus TI é a solução. Profissionais qualificados e agilidade no atendimento também em Tapes. 982024666. Atendimento também pelo WhatsApp. Precisou de assistência técnica com o seu computador? Nexus TI resolve. Motoristas que têm veículos com placas finais 4 e 5 precisam ficar atentos ao vencimento do IPVA antes do feriadão de Páscoa. Na segunda-feira, 10 de abril, se encerra o prazo para automóveis com placas com final 4. Já na quarta-feira, 12 de abril, será a data limite para o pagamento do IPVA para placas com final 5. As datas de pagamento do imposto conforme numeração final do emplacamento vai até o dia 28 de abril. Neste período, os benefícios dos programas Bom Motorista e do Bom Cidadão continuam. Para motoristas que não receberam multas nos últimos 3 anos, o desconto será de mais de 15%. Para quem não foi multado há 2 anos, o desconto será de 10%. E para quem ficou 1 ano sem infrações, o desconto será de 5%.